Primeiro grupo do lado direito, pesando 360 quilos, ele, William. William, o Edivaldo e o Luan. Ótima qualidade. Copo de proteção, luva. É a luva. Com as duas mãos. Ai, que lock, eu quero ver, mano. Vai cortar tudo errado. Os caras estão ganhando beijinho aqui, as bandas que estão vindo. Vamos lá? Gostei? Peraí. Olha a frente. Vem de dente, maluco. Terminou. Arco de terra na linha vermelha. Para o problema do palmo esquerdo, certo? Vem, Marcão. Vamos lá? Do 3? Do 3? Valeu então, vambora. 1, 2, 3, valeu! O confronto de porta, porta de porta. Perdeu, campeão. Perdeu, moleque. Olha lá, o cara ganhou. Ah, porra. Ganhou. Tá brabo, hein, mano? Agora Gabriel, obrigado pela participação. Agora o Edivaldo e o William vão cortar novamente. Quem tá aqui agora tá na final já. São três cortes. Aê, Tchaleta! Ah, porra! É o concurso de corte com arco de terra aqui no estande da Start. O cara é louco. Ah, representa pro dente não. É, então vai lá, é louco, rapaz. Olha que engraçado. Os caras estão atrás do lançamento aqui da esquerda, fica.